निरस्ति न

कालो न तव जननम् कालो न तव समापनम् रुष्टो मया तव महाकारः Yogeshwara kala kala, Yogeshwara kala, kala Namaskaram. Namaskaram a todos. Guru Purnima. Agora todos vocês sabem que esse é o primeiro, essa é a primeira lua cheia depois do solstício de verão. É significante porque isso é conhecido como Pada na cultura iógica, é onde o Sadhana resulta melhores frutos, fazendo uso de da relação do planeta com o Sol, a mudança para o hemisfério sul, nesses seis meses, que é conhecido como Dakshinaya, Adiyogi, Shiva, se virou para o sul nesse dia para reconhecer quão significante é o papel do Sol em nossas vidas tudo que sabemos como vida que conhecemos como vida de um organismo microscópico até formigas insetos pássaros animais vida vida vegetal vida das plantas e seres humanos e o próprio planeta a essência, a energia essencial é o sol, é a energia solar. Nós somos todos movidos por essa energia solar. O próprio calor do nosso corpo é por causa do sol. Tendo reconhecido isso, para ser mestre do destino de alguém, é sempre uma aspiração do seu próprio destino, quero dizer, é sempre uma aspiração em todo o ser humano. Até mesmo em outras criaturas, eles também querem, essas criaturas também querem ser mestres de seu próprio destino. Bem, eles não têm o conhecimento para fazer isso, mas o ser humano veio com esse conhecimento e o conhecimento e a consciência. De, de botar seu destino em suas próprias mãos. Botando o destino, o destino em suas próprias mãos, o que essencialmente significa que você vai onde você quer ir, isso significa que você aponta para o destino. Se você quer apontar para o destino de onde você está para um lugar mais longe, a primeira coisa é o seu veículo deve ter bastante combustível. Existem muitos outros aspectos, mas o aspecto mais importante é que você tem o combustível necessário. Apenas olhe para isso na sua vida. Essa manhã você acordou. Se você está com muita energia, você tem muitas aspirações, pouca energia. Mas se você tem alguma coisa, uma gripezinha, ou não devo falar sobre isso porque estamos na época do vírus, porque essa época não existe mais nada, apenas o vírus. Mas mesmo que você tenha alguma temperatura ou uma dor de cabeça, ou por algum motivo suas energias estão um pouco baixas, esses dias você não está com disposição de fazer grandes coisas. Porque a coisa mais fundamental é apenas. Mesmo apenas ter o seu o seu processo mental, primeira coisa você deve ter energia. Se você não tem combustível no seu tanque, você não pode ir para lugar nenhum. Você é um que vai gostar do estacionamento. Então a coisa mais importante é. Ter bastante energia no sistema. Nesse contexto, um yogi seguindo os ciclos solares é uma parte muito importante do yoga, porque, a menos que você tenha um senso de energia muito forte dentro de você, você não vai conseguir ir por uma jornada longa, você não vai chegar no seu destino tá tudo bem você vai conseguir sobreviver mas para muitas pessoas se você não, não está dentro de problemas a vida já está suficiente se você está no estacionamento geralmente você não vai se acidentar é uma maneira segura de sobreviver geralmente você não não entra em nenhum acidente mas você pode ser roubado isso pode acontecer mas pelo menos você não vai bater no seu carro. Isso apenas acontecerá se você está correndo, está andando, apenas se você quer fazer uma viagem longa. Então, essas distâncias longas necessariamente significam um desastre? Não. Significa que você tem uma aspiração para criar seu próprio destino. Criar seu próprio destino, embora tenham vários aspectos sobre isso, o aspecto mais fundamental é que existe energia para fazer qualquer coisa no mundo, no mundo externo. A primeira coisa mais importante é, você acordou com muita energia, caso contrário, você não vai conseguir fazer nada. E enquanto suas energias Estão baixas, você não vai conseguir fazer nada. Você vai ficar ce centrado em si mesmo apenas. No dia em que você está com muita energia, você pode pensar nos outros, no bem-estar dos outros. Quando suas energias estão baixas, você não está interessado, interessado em mais ninguém, apenas em você. Então, falta de energia, naturalmente, um terrível senso de egoísmo. Existe o um mundo inteiro falando sobre eu, eu mesmo e o que é meu, o tempo todo. Simplesmente porque quando eles acordam de manhã, eles não estão com energia. Por quê? Uma coisa é. ficou na moda ficar acordado até a noite, de noite, bem à noite. Muitos se tornaram criaturas noturnas. Outra coisa é. Existe um excesso de álcool e outros intoxicantes. Quando você toca essas coisas, suas energias, quando você acorda de manhã, estão muito baixas. Quando elas estão baixas, você é eu, eu mesmo e o que é meu. Você não pode pensar no bem-estar de mais ninguém. Você vai ficar mais e mais egoísta porque suas energias estão baixas. Essa é a economia da energia. Você não tem energia para atender a todos. Se, eu, se você está com pouca energia, você só pode cuidar de você mesmo. Isso está bom o suficiente. Então, esse homem é terrível, o Guru, o Guru vem. Você não quer acordar de manhã. Ele te acorda às 5 da manhã. E faz você fazer as coisas mais desagradáveis, girar, contorcer-se, contorcer o osso. Você era tão legal antes disso, dormindo até às nove da manhã. Agora, quatro e meia da manhã, alguns de vocês ficaram loucos, acordam às três e meia. Alguns no ashram acordam às três da manhã. Porque eles querem, eles querem pegar o Brahma Marutra às três e quarenta da manhã. Eles querem pegar os primeiros raios de sol antes que o sol bata na, na grama. Isso é muito importante para um yogi. O primeiro raio de sol deve bater em mim, não na grama, não no inseto, não numa minhoca. Deve incidir em mim. Isso é muito importante para o um Yogi porque, é porque ele entende a importância de saber que somos movidos por energia solar. Como, quão bem nós integramos essa, integramos essa energia à nossa máquina irá determinar quão bem você viverá. Isso irá decidir muitas coisas em nossas vidas porque se nós não temos energia para gastar, nós podemos apenas pensar nessa única vida. Apenas sustentar essa única vida já é bastante problema para uma pessoa. Uma coisa é que, quando você se torna centrado em si mesmo, mas eu estou falando sobre eu, eu mesmo e o que é meu, esse tipo de pessoa, quando você se torna assim, você verá. Sua mente irá complicar as coisas. Existem estudos científicos que dizem que uma mente que é muito agitada consome 20% da energia no sistema. Esse grande corpo consome 80%. Esse pequeno cérebro gasta 20% da energia. Em volume, é desproporcional. Isso é simplesmente porque. A mente das pessoas está correndo. Quanto mais você se torna centrado em si mesmo, mais consome energia. Mas é claro, agora você tem assistência de, da loucura online. Isso mantém você indo, correndo em sua mente, porque você não está usufruindo da vida. Você está pegando informação. Achando que informação é vida, hoje em dia eu tenho visto sobre todas as pessoas, particularmente quando falamos de coisas políticas, existe um certo tipo de pessoas falando sobre geopolítica, outras pessoas que estão falando sobre como se fossem doutores. Eu fico surpreso. As pessoas falando em termos médicos, eu pergunto elas, vocês são doutores? Não, não, eu vi na internet. Bem, os doutores estúpidos levaram nove a dez anos para aprender. Você, em dez minutos, espero que ninguém vá para a sua faca. Porque esses tipos de doutores são um desastre. E será um desastre, com certeza. Ou não devo ser informado sobre sua saúde, ou sobre sua doença. A internet só pode lhe informar sobre a sua doença. Saúde é gerada aqui dentro. Você precisa olhar para dentro para ver como gerar saúde. Se você quer ficar um experto em todas as doenças, bem, você pode se informar sem souber o fundamental de como isso funciona. Você sabe de tudo, sobre tudo. Se você souber muito sobre saúde, você será saudável. Se você souber muito sobre doença, você terá isso. E isso é como a vida funciona. Bem, ser movido por energia solar, nós queremos absorver, organizar e reter o máximo de energia possível. Então o sadhana está aí. Existem várias ferramentas, os vários kriyas que você faz, em um nível, são essencialmente sobre aumentar sua capacidade da sua bateria. Isso significa que você pode ir para recarregar menos e menos? Bem, existem telefones diferentes. Existem telefones que estão fazendo sempre pim-pim-pim para tudo que acontece. Esses telefones precisam de muito, muito tempo de recarga. Outros telefones são feitos de tal maneira que ele só vai fazer o que você quer que ele faça. E esses só precisam ir para recarga uma vez por dia. Outros telefones que são chamados de telefones burros, que só, só, você só recebe ligações e mensagens. Esses telefones você só faz a recarga a cada três dias. Como você vê, as pessoas que estão fazendo sadhana, não só no Guru Purnima, se você está fazendo sadhana todos os dias, se você estiver fazendo sadhana todos os dias, Lentamente, você vai notar que o volume de comida que você precisa vai diminuir. Isso significa que você recarrega menos. Menos recarga significa menos coisas para processar, menos, menos tempo de dormir, menos tempo de sono significa mais tempo para viver. O tempo de, de recarga vai diminuir. Isso é muito importante, porque apenas se você estiver carregado em um certo nível. Todas as coisas vão acontecer, então o Guru vem. Existem várias maneiras de olhar para ele, existem várias maneiras de usá-lo. Por que você está no século XXI? Deixa eu falar a sua língua. Porque é sempre como fazer uso de tudo. Essa é a ideia de ciência. Nossa ideia de ciência é como usar tudo no universo para nosso benefício. Bem, a aprendemos a usar átomos invisíveis, podemos quebrá-los, fazer uma fusão, fazer uma bomba, mas ainda não sabemos como lidar com o vírus, como terminar um vírus. Então, isso não é apenas para falar mal da ciência, é apenas para vermos como podemos olhar para a ciência, porque estamos a usando a. A ciência apenas para nosso uso. Estamos apenas pensando como usar, como usar. Qualquer coisa que você vê, você quer usar. A gente aprendeu como usar um átomo, biorganismos, tudo. Uma vez que você começa a pensar como usar a vida, então tudo que acontecerá é que você será usado. Então, o Guru é uma ferramenta. Você tem que aprender como usá-lo. Você me ouviu? Como usá-lo, porque se ele não tem uso, então para que ele serve? O que é um guru ou um Deus ou qualquer coisa? Se ele não tem nenhum uso para você, então como usá-lo é importante. Século 21. Então existem muitas maneiras que você pode usá-lo. Uma, você pode usá-lo como uma inspiração. Esses dias, muitas pessoas vieram a mim enquanto estou viajando, dizendo: Sadhguru, sou seu fã número um. É, ontem eu encontrei o fã número um. Você deve ser o segundo. Não, Sadhguru, eu sou o seu fã número um. Então, essas pessoas estão me usando como uma inspiração. Todo dia eles verão 5 a 10 minutos de vídeo no YouTube. E vão ficar inspirados de manhã, mas vão decair à noite. Eles leem uma mensagem, ficarão inspirados por dez minutos, e depois eles vão declinar de novo. Todo dia, então, você precisa de inspiração. Todo dia você está indo para cima e para baixo, e em cima e para baixo. Inspiração também significa. Que os seus pulmões estão cheios, que você pode voar, mas inspiração diária significa que você. toda vez você se sente inspirado e de novo, todo dia você se sente de novo para baixo. Então, o guru, como uma inspiração, eles também estão me olhando. Você sabe alguma coisa, alguma coisa que você que você pode fazer que eles não podem fazer. Então eles vão ficar inspirados de manhã e de tarde, de noite vão decair de novo. O segundo grupo de pessoas é particularmente no sul da Índia. Em certas organizações, se tornou uma maneira comum de se referir a pessoas que significam muito para você mesmo. Alguém diz que ele é meu amigo, meu guia e meu filósofo. Meus olhos se arregalam. Quando que eu fiquei seu amigo? Quando que eu te guiei? Quando que eu fui um filósofo? Mas. Eles acham que é uma grande coisa? Veja, se você achar um amigo, que tipo de amigo você achará? Você sempre procurar um amigo que, que vá concordar com você. Ele apoia sua ignorância em todos os aspectos. Se você fuma, você precisa de um amigo fumante. Se você bebe, precisa de um amigo que beba. Se você medita, alguém que medita. Alguém que te apoia. Se alguém todo dia mostra sua falta de sentido, a amizade vai acabar. Para mim, um amigo é um mau amigo. Porque esse é o meu trabalho de mostrar o que você está fazendo que não tem sentido. No início você está querendo, depois de um tempo você não está querendo. Filósofo? Definitivamente não. Porque o que o guru faz não é um ensinamento, não é uma filosofia, não é uma ideologia, não é mesmo nem um aconselhamento. É uma certa transmissão. Você tem a antena ou não? Então, ensinamos a você o sadhana. Que aos poucos você criará antenas para perceber. Se você não tem percepção, você está ouvindo as palavras e fazendo suas próprias filosofias. Eu quero que você saiba que são suas filosofias, porque eu não tenho filosofias. Mas, definitivamente, não sou um filósofo. Um guia: existem certas pessoas, toda vez que elas querem fazer grandes decisões, elas consultam um advogado, todo mundo, mas no final, eles querem consulta comigo, porque de qualquer maneira é consulta grátis com o Sadhguru. Então, eles querem consultar Sadhguru, você pode me guiar? E às vezes eu cometo o erro de dizer faça isso. 90% das pessoas Vão fazer 90% do que eu disse e 10% do que o advogado disse. Então, geralmente, guiança, eu não dou. Geralmente, quando eles vêm, eu deixo eles mais confusos. Uma pessoa é que é confusa nunca deve sentir que é guiada. Isso é muito importante. Com a vida, não há guiança. Não há guia. Quero que você saiba. Isso, você, isso é guiado por si mesmo, não precisa de guiança, não precisa de guia. Se é guiado, irá ali ou para lá, N não irá para o seu destino final. Então, amigo, filósofo, guia, quando eles me, me apresentam assim, eu fico constrangido porque. Eu estou no, num lugar público, eu não posso dizer, mas hoje é Guru Purnima, hoje é meu dia, eu posso dizer qualquer coisa. Porque esses dias está acontecendo que agora eu vou mudar nos próximos anos. Eu penso, talvez o vírus fará me fará -me mudar mais rápido. Nos poucos anos atrás, sete anos, eu estou sendo analisado como um, um guia político ou figura público, pública. Tudo que eu digo é no contexto de o que está acontecendo hoje no, no mundo no, no país. Ah, ele disse isso. É isso que ele quer dizer? Ele está falando desse presidente ou daquele? Não, eu não estou interessado em dizer, em comentar sobre os eventos atuais, a não ser que venha diretamente para mim. Isso é muito importante que você não entenda ou não mal entenda tudo o que é feito no contexto da realidade atual, como você vê o que aparece nas grandes manchetes. De ontem, por exemplo, depois de três dias não significa mais nada. Todos os dias está mudando. Eu não estou falando sobre essas coisas. Às vezes a gente pode usar como uma analogia, mas não estamos falando sobre isso. Mas por causa dessa mídia social e outras coisas, nós estamos sempre sendo vistos como. Como você chama isso? Essas pessoas que estão no Twitter, infelizmente, um certo número de pessoas no Twitter pensam que só porque têm um cérebro pequeno, eles têm o direito de cantar como um passarinho. Não, você precisa ter asas também. Se você tem cérebro de passarinho, você tem que compensar com asas que podem voar. Se você só tem o cérebro de passarinho, você não pode cantar como um pássaro. Agora eles estão fazendo isso em todos os lugares. Eles estão é, falando no Twitter, sobretudo no universo, está ok. Pelo menos agora, em algum lugar eles podem falar. Então a única coisa que eles podem fazer é botar o lixo deles na mídia social. Eu não estou batendo em ninguém, eu só estou dizendo que essa é a realidade. Se você, estou falando, se você quer me usar como uma ferramenta efetiva, a inspiração está bem. Mas se você continuar inspirado, todo dia você precisa de inspiração, isso é simplesmente porque não há muita energia. Em você. Amigo, filósofo e guia, não é essa maneira de jeito nenhum. A próxima, poss a próxima possibilidade é: você usa-o como uma passagem. Você quer passar por ele. Se você quer passar por uma passagem, você tem que ser um pouco menor do que a passagem. Caso contrário, você não irá caber. Essa não é minha demanda em você, mas você deve ser um pouco menor do que a passagem. Caso contrário, você sabe, ficar preso não é uma boa coisa. Isso está acontecendo a algumas pessoas, que eles ficam presos na passagem e eles estão reclamando: por que você não pode fazer a porta um pouco maior? Se eu, posso, se eu fizer a porta um pouco maior, você vai ficar mais, mais cheio. Agora, as pessoas estão dizendo que a obesidade é um maior problema, é um grande problema. Existe sempre a possibilidade que, se a gente aumentar o tamanho da porta, da passagem, você vai se tornar maior. Então, você tem que se diminuir um pouco. Seu senso de quem você é tem que diminuir. Eu provavelmente lhe disse no passado, alguma vez, mas deixa-me te contar de novo. Quando eu era uma criança, eu era fascinado por todos os animais no zoológico. Era pegou minha atenção de tal maneira, quase toda vez que era possível, uma ou duas vezes por mês, eu ia para o zoológico de Mysore. Uma variedade enorme de animais. E eu ia lá e ficava lá o dia inteiro, e fiz amigos lá, alguns deles respondiam a mim, porque eu levava a eles o que eles queriam. Então, geralmente, porque eu estou indo para o zoológico, estou falando quando eu tinha oito ou 9 anos, minha mãe me dava duas rúpias duas rupias é um luxo naqueles era um luxo naqueles dias essas duas rupias e ela também botava me dava alguma coisa para comer e com essas duas rupias eu comprava quatro cinco quilos de peixe mas era o peixe de ontem que cheira, não totalmente mal, ele ainda está bom, mas, mas ele já está cheirando. Às vezes você vai para um bom restaurante e eles servem você assim. Porque eu já vi alguns restaurantes, donos de restaurantes, comprando os mesmos peixes que eu comprava para meus amigos no zoológico. Então eu levava essa bolsa de peixes. Para o zoológico e deixava só um pouquinho para a volta de ônibus. Então eles tinham uma passagem, um portão, que se você quer passar andando, você tem que comprar um ticket. Caso contrário, você teria que se arrastar por baixo de uma barra. Então eu ia, toda vez eu ia passar por baixo da barra. E não gastava para entrar no zoológico, mas eu tinha muitos peixes e alimentava todos os animais com eles. E alguns deles começavam a me reconhecer. Eles faziam barulhos muito felizes, porque eu estava os alimentando com esses peixes. Então, um que quer se abaixar, se arrastar e ir, A, mesmo uma pequena porta, uma pequena passagem é suficiente para eles. Mas um que está muito inflado, ele não vai passar nem por uma porta ou uma passagem muito grande. Eu, eu estava com umas certas pessoas que elas estavam comigo por alguns meses. E uma senhora estava chorando muito um dia, e seu marido tentando consolá-la. Então eu vi, perguntei: qual é o problema? Não, ela está sentindo falta de algo. Você está aqui, o que ela está sentindo falta? O sol veio, o que ela está sentindo falta? Parecia que ela estava trabalhando numa casa, numa corporação por alguns anos. Sempre quando ela estava nessa corporação, alguém abria a porta do carro para ela. Todas as portas abriam para ela. Agora que ela perdeu o emprego, ninguém está abrindo a porta para ela, então ela está chorando por isso. Isso, depois de mais de dois anos dela ter perdido o emprego, ela ainda sentia falta de quem não estava abrindo a porta para, elas, para ela. Então eu falei: por que você não pede para ela fazer um crime, cometer um crime? E aí eles e, e vão prendê-la. Eles vão sempre abrir a porta para ela e fechar a porta para ela. Não, Sadhguru, não diga isso, não diga isso. E depois de seis meses ela se curou dessa história de abrir e fechar porta. <laughs> então estou dizendo: se você está muito inflado, você não pode passar por nenhuma passagem, nenhuma porta. Você pode usar o guru como essa passagem, mas você tem que diminuir um pouco. Se você não sabe como se desinflar, então uma porta. Uma passagem não é boa para você. Na verdade, uma, uma porta fechada é melhor, porque pelo menos você bate com a cabeça e volta. Uma porta aberta ficará preso. Muitos de vocês, alguns de vocês estão sentindo assim com o Sadhguru. Você veio, você entrou, estava tudo maravilhoso, mas você ficou preso. Você não pode ir para frente nem para trás. Eu não estou rindo do seu problema. Eu estou rindo da sua ignorância básica sobre a vida, que você não entende que se você tem que passar por uma porta, você tem que ser um pouco menor do que essa passagem, só assim você poderá ir. Caso contrário, você não poderá ir. Você tem que entender isso. Eu estou rindo dessa tolice, não do seu problema. Você pode diminuir hoje. Você pode ir facilmente para a frente. A próxima maneira de como usar o Guru é: ele é a sua destinação. Você se fez de tal maneira que ele é a sua destinação. Você não precisa, você não quer ir para nenhum outro lugar. Você não está nem olhando para ele como uma passagem. Se ele for uma parede, não tem problema, você quer só ir, ir até lá. Se você ficar assim, então, naturalmente, certas coisas vão se desdobrar. Mas você pode de novo e de novo bater com a cabeça na parede. Então, tudo está se preenchendo ao mesmo tempo. Alguma dor na testa vai acontecer, porque isso está acontecendo repetidamente. Um certo nível de. O que dizer. Existe preenchimento e existe um pouco de um pouco de muitos isso pode soar contraditório, mas muitos estão passando por isso. Um certo senso de preenchimento está acontecendo e você pode olhar para trás e ver como você está evoluindo, onde você estava e onde você está agora. Mas existe um pouco de frustração porque o guru é como uma rocha. A destinação é sempre assim. Então, a vocês que estão passando por isso, a próxima dimensão de como usar um guru, a ferramenta de como usá-lo como uma ferramenta é que ele é o seu Dharma. Ele se torna o sua respiração, o seu corpo, o seu ser, se isso acontecer. Agora, você está extasiado. Você não tem é, gostos e desgostos por si só, por você mesmo. Você não tem preferências, você não tem morais, ideais, nada. O guru, a energia do guru e sua presença se tornou o seu Dharma, é o seu modo de ser. Se você ficar assim, eu, vou, eu tenho certeza que eu vou te fazer extasiado a todo momento de sua vida. Porque êxtase não é o objetivo. Se você está extasiado, é apenas que você não se importa para onde você está indo. Se você está realmente extasiado, você não se importa em viver no inferno. Qual é o problema? Somente se você está realmente extasiado, você vai fazer tudo o que for preciso nesse mundo. Qualquer coisa, não importa. É fácil, é difícil, é possível, é possível, é impossível. Não importa, porque de qualquer maneira você está maravilhoso. Tudo que você faz é de acordo com as necessidades, porque existe uma certa um certo tempo para essa vida. Existe uma certa quantidade de software que precisa ser trabalhado. Existe muito karma que precisa ser dissolvido. O que vamos fazer? Quando você está extasiado, o que fazer? O que for preciso? Se. Se os rios estão secando, vamos falar sobre rios. Se o vírus está acontecendo, vamos fazer falar sobre vírus. Nós vamos apenas fazer, porque de qualquer maneira estamos extasiados. O que for, for preciso nós vamos fazer. Não há escolha de ação. Então eu vejo que existem muitas pessoas, felizmente hoje, que podemos colocá-las em qualquer situação. Hoje elas estão fazendo uma coisa. Amanhã você vai trabalhar na cozinha. Depois da manhã no no banheiro, limpar o banheiro, tudo está bem para elas. Isso é importante, porque o que você faz, como você faz, como você é, não importa para você, porque você está simplesmente extasiado. Isso é um teste: se você está extasiado ou não. Se você estiver realmente extasiado, o que importa se você faz alguma coisa ou não faz alguma coisa? Você fecha os seus olhos, é maravilhoso. Se você está ativo, é maravilhoso. Essa liberdade, quando você tem, não há nenhuma preocupação sobre nada. Você não precisa se preocupar com sua liberdade. Você não precisa se preocupar em saber qual é a natureza suprema da vida. Você não precisa ler nenhuma escritura. Você não precisa nem escutar a mim. Você apenas tem que se sentar e estar extasiado. Porque, uma vez que você está assim, então a vida te leva, não há nenhuma necessidade de você carregar a vida. Eu tenho visto muitos de vocês, no momento em que vocês têm uma responsabilidade importante, então vocês começam a, a ter um pensamento e um olhar em sua face que você está girando o próprio planeta girando o planeta. Você é aquele que gira o planeta, ele pode ir rápido, devagar. Não, não. Você não é a pessoa que gira esse planeta. Eu só estou informando você, caso você tenha, tenha esse título, que você tenha levado esse título para você mesmo. Você é um ser humano que tem várias imensas possibilidades. E as possibilidades só se tornam realidade a não ser que você as explore. Caso contrário, são apenas palavras vazias. Possibilidades são não faz nenhum sentido se você não explora as possibilidades, seja possibilidades físicas ou possibilidades de internas, se você não explora as possibilidades, é apenas papo vazio. Então, infelizmente, no mundo, e esse, esse dia eu queria lembrar a todos, que infelizmente no mundo, espiritualidade se tornou espiritualidade de leitura de livro entretenimento bem pode ter trazido algum benefício a você em termos de benefício físico em termos de saúde talvez te deu algum um break uma pausa isso foi Teve uma época que eu, em que eu conduzia um, um programa de 21 dias de meditação em Mysore. Naqueles dias era diferente. Não era como era hoje no Isha Yoga Center ou aqui no Isha Institute of Inner Sciences. A gente fazia tudo. A gente ensinava. A gente cozinhava. A gente limpava. Tudo a gente que fazia. A comida também. Um dia a gente deixava o arroz para cozinhar e aí a classe, a classe ficava mais longa e o arroz ficava muito cozinhado. Outro dia, menos cozinhado. A comida sempre era de diferentes variedades. A única coisa que a gente sabia como fazer é sambar e arroz. A gente não fazia, não cozinhava nada mais do que isso. Agora, samba se tornou uma coisa muito importante porque temos anos de prática. Então, o mesmo samba, a gente fazia, fazia o gosto ficar diferente a cada dia. O mesmo arroz, a gente dava em, em consistências diferentes. Então, as pessoas não se tinham entediadas comendo a mesma coisa. Esses eram naqueles, naqueles dias. Então, por causa disso, 21 dias, todo mundo. Era um grupo pequeno de pessoas, talvez 40, 45 pessoas. Num lugar remoto, onde a gente tinha que carregar nossa própria água por meio quilômetro, você tinha que carregar a água desse lugar, tudo. Então, eu vi uma, uma moça, é, com mais ou menos 20 anos de idade, que não estava interessada em nada, ela não fechava os olhos por dois minutos. Então, eu a chamei um dia e perguntei: por que você está aqui, primeiro de tudo? Deve ser uma tortura para você, porque você não está interessado em nada que acontece aqui. Então, ela me disse, chorando, o único motivo é. Ela quer ficar longe de sua sogra? Eu não sei quantos de vocês estão escapando de, de suas sogras ou qualquer que seja que vocês, coisa que vocês tenham. Em suas vidas. Então, ela estava chorando e dizendo que, é, que, é, que era muito torturante na casa dela e ela queria fazer qualquer trabalho aqui. Nós não sabemos por que as pessoas é, entram em processos espirituais. Você deve entender: processo espiritual não é algo para você escapar de alguma coisa, é para você transcender. Mas você não, você não pode olhar para isso como um caminho de escapar. Quando você diz que o Guru é o seu Dharma, ele se tornou tudo, sua respiração. Sua respiração é decidida por ele, seu corpo, o jeito que seu sangue flui é decidido por ele. Se você se torna assim, e então você estará estaseado. Quando você estiver extasiada, você pode viver por cinco minutos, cinco anos, cem anos, não importa, porque tudo se parece da mesma maneira. E tudo que você está fazendo, não importa, simplesmente porque você está completamente extasiado. Isso é importante porque isso é o que significa, o que a liberdade significa. Você se tornou livre não porque você pensa que está livre. Você se tornou livre porque a sua experiência é independente do que está acontecendo em volta de você. Se sua experiência é independente dos confortos e desconfortos do seu corpo, sua experiência é completamente independente de o que suas, seus pensamentos e suas emoções, do que suas emoções estão acontecendo. quando você se torna independente dessas coisas, essa é a liberdade experiencial vívida. Você não se importa o que você está fazendo, aonde você está indo, não importa, porque inevitavelmente uma vida que está florescendo irá naturalmente para o lugar certo, não há outra maneira. Mas, Sadhguru, eu gostaria de me tornar assim, mas eu tenho algumas dúvidas. Não, eu não vou dissipar sua dúvida hoje, porque você criou a dúvida. Você se livre dela. Isso aconteceu. Uma vez, não agora, uma vez, Shankaran Pillai era um grande pessimista. Então, ele estava visitando Tennessee e. Ele foi, saiu com um amigo local que ele fez para uma caça de pássaros. Então eles foram a certos lugares, é, pântanos, e se sentaram esperando. Quando o pássaro voava, o amigo atirava. Toda vez que o pássaro caía no pântano, o seu cachorro, o cachorro que caça pássaros apenas corria em cima da água, como Jesus. Ele pegava o pássaro e trazia-o de volta, toda vez. O, o amigo estava olhando para Shankaran Pillai, vendo como ele iria reagir. Shankaran Pillai estava parecendo entediado, não ligando para isso. Então, depois de várias idas e vindas, o cachorro andando sobre a água, pegando os pássaros e voltando, então, o que fazer com esses rapazes indianos? Eles não estão impressionados com milagres, porque eles vieram de um país que viram muitos milagres em todos os lugares. Ele não está impressionado? Então ele perguntou: O que você acha do meu cachorro? Shankaran Pillai disse: Esse maldito cachorro não consegue nem nadar. O que eu posso fazer? Então você tire suas próprias dúvidas, você mesmo deve tirar. Se você tem dúvidas, você trabalhe sobre isso. Se você tem perguntas, não dúvidas, perguntas para aprofundarmos em coisas. Namaskaram Sadhguru. Namaskaram Sadhguru, esse é o dia que Adi Yogi se tornou o primeiro guru, mas antes dele, não havia nenhuma outra maneira de buscadores acessarem esse conhecimento. Bem. Nós falamos sobre isso, mas vamos falar de novo. Agora que você fez a pergunta, isso novamente vai inflamar a mídia social. Olhando para certas, certos eventos astronômicos e também certos eventos geológicos em termos de como descrever a geografia e em termos de certas, certos, grande, certos, grandes, certos grandes acontecimentos geológicos de quando algumas montanhas cresceram. Olhando para essas coisas, eles, por exemplo, os Vedas, dos quatro livros, as pessoas não devem é, entender errado. Quando eu digo livro, as pessoas en entendem que toda uma religião foi compilada em um livro. No Oriente não é entendido assim, porque não, não havia sistema de crenças. Os Vedas, a única... Biblioteca que eles tinham, tudo que eles sabiam, eles escreviam. Os Vedas falam sobre como construir uma, um carro de boa eficiente, como fazer crescer um certo cereal, como manusear a água na vila, e também fala sobre como realizar um ser. Essencialmente, era apenas um livro. Todos a, os conhecimentos que eles tinham, eles compilavam em um livro. Hoje você anda numa biblioteca, principalmente nos Estados Unidos, provavelmente tem dois ou três milhões de livros ou mais. Eu olho para as livrarias e vejo quantos livros devem ter. Eu não sei exatamente, mas facilmente. Dois a três milhões de livros devem estar lá, porque todo mundo hoje pode escrever um livro, você sabe. Todo mundo pode escrever um livro. Como eu escapei, ou eu, como eu passei pela pandemia, muitos livros virão sobre esse assunto agora. Naqueles dias não era assim. O conhecimento era assim, um, um, um fazendeiro, um agricultor descobria algo sobre a agricultura e escrevia. No, no mesmo livro, um yogi realizava alguma coisa e falava sobre alguma coisa de muita importância. Isso também era colocado ao lado do que o agricultor tinha descoberto. Então era apenas um livro. Olhando para alguns eventos astronômicos, uma coisa importante é... é estimado que poderia ter acontecido 100 mil anos atrás. Um aspecto importante que temos que notar é... não há menção sobre os Himalaias. Eles estão falando de todas as outras montanhas, mas não há menção sobre os Himalaias. Quando, quando você fala sobre montanhas, em qualquer lugar no mundo, você não pode ignorar os Himalaias, não há outra maneira. Aqueles de vocês que nunca foram para os Himalaias, especialmente se você nasceu na Índia e não viajou para os Himalaias, você deve pegar suas coisas e ir para lá o mais rápido possível, você não pode perder isso. É uma montanha sem fim. Eu sei que existe uma montanha aqui nos Estados Unidos que se chama Montanha Sem Fim. Não é assim. Não, essa é realmente uma montanha sem fim. A imensidão disso é algo que lhe transborda para qualquer ser humano. Há várias outras dimensões para isso. Deixando isso, não há nenhuma menção dos Himalaias, especialmente quando você está falando de cadeias montanhosas no subcontinente. Como você pode ignorar os Himalaias? Eles não ignoraram. Porque ainda não estava lá. Os Himalaias é de uma. Ele, ele é recente. Ele cresceu por causa das, das placas tectônicas e fizeram crescer essa montanha. Então, é daquela época. Tudo foi escrito em uma época. Não, esse, esse livro foi crescendo. É, são mil, dois, três mil anos, mas definitivamente é antes desse período. Então começamos a falar sobre 15 mil anos, não porque é uma data, mas porque a gente tem alguma prova iconográfica de que há 12 mil anos atrás existia uma imagem de Adiyogi nas moedas que eles faziam. Baseadas nisso, a gente tem falado sobre 15 mil anos, mas. Todas as outras coisas eram muito antes disso. Muito além disso, significa em muitas outras partes do mundo as pessoas ainda estariam nas árvores, não haveria nenhuma necessidade. De crescimento espiritual ou metodologia, porque literalmente todo mundo no planeta estavam. eles estavam lutando por sua sobrevivência. Eles não estavam pensando em nada mais de que, do que como sobreviver nesses dias. Mas, felizmente, quando os Himalaias cresceram e as terras ficaram protegidas pelas montanhas, não invasores vieram de nenhum lugar. Assim que isso aconteceu, esses 5, 6, 7 mil anos de, de existência pacífica existiram. Aí veio, vieram os buscadores, porque lá eles tinham uma vida estável, porque eles eram mestres já da agricultura, e por causa disso eles começaram a viver em um lugar. A comida ficava guardada em um lugar. Você não precisava gerar comida e atrás de comida todos os dias. Agora sim, a espiritualidade começa a aflorar. Então, antes do Adeog existia possibilidade espiritual? Talvez existisse, mas não havia isso de forma organizada. O que Adeog ofereceu não é que nós não sabemos. Mas ele é o primeiro a realizar. Talvez outros realizaram, mas não tinha nenhum meio de expressá-los, de expressar, não tinha maneiras de expressar. Não havia um senso profundo de, de entendimento para botar isso como uma ciência. Então, a abriu essa possibilidade de que todo ser humano pode se elevar se eles estão querendo se esforçar. Esse é o aspecto mais importante de sua vida. Pela primeira vez, um, um, alguém disse que você não é uma vida fixa. Você não é uma vida fixa como as outras criaturas nesse planeta. As outras criaturas estão fixas entre duas linhas. É isso que a vida é. A possibilidade já é fixada. diogue abriu essa porta, essa passagem. Por um mundo maior, que você não é uma vida fixa, se você está querendo se esforçar, existem possibilidades além do que você considera, além do que você considera como uma vida natural. Então, essa possibilidade de evolução, de evolução consciente, é muito importante. Não é apenas um. Uma coisa que ele disse: existe um método inteiro, existem 112 métodos para cada ser humano para olhar para seu me mecanismo e explorar em sua máxima possibilidade. Isso significa que não, há, não existiam indivíduos realizados antes dele? Sim, poderiam existir, mas não, nós não sabemos sobre isso. Eles não tinham ensinamentos, não tinham registros, isso não foi passado. Veja, se você olhar para trás hoje em termos de antropologia ou arqueologia, se você olhar para isso em termos de arqueologia, o que eles geralmente acham? Eles acham alguns rabiscos, como que são chamados de arte, em cavernas. Mas geralmente é, tijolos e cerâmica ficam. E geralmente é isso que você acha. Mas um ser humano realizado não é um, um, um pote de cerâmica. Você não irá achar ver isso. Se você olhar mais profundamente na coisa sobre Olhando para o esqueleto humano em algum lugar, seja você é, iluminado ou não, não irá aparecer nos seus ossos, isso não vai aparecer. Por causa disso, não há registro, mas Adiyogi começou a tradição e ele treinou seus sete uma, seres humanos fantásticos. Para espalhar pelo o mundo e os espalhou para que, se todos fossem só para um lugar, isso iria morrer. Então ele os espalhou para diferentes partes do mundo para que para, que essa, para que essa informação continue viva, continuasse viva. Então por isso que Adiog não escreveu um livro. Ele apenas falou sobre isso. Eu não acho que nem os saptaristas Escreveram sobre isso, eles apenas falaram para as pessoas. Só apenas bem depois alguém começou a escrever sobre essas coisas. Mas por quê? Eles criaram seres humanos muito dedicados. Esses seres humanos viram o guru como seu Dharma. A própria energia do guru estava dentro deles, sua respiração. Sem nenhuma distorção, isso aconteceu. Depois que vieram as impressões modernas, todas as interpretações ridículas disso aconteceram. Existia um. Eu tenho muitos livros em casa, a maioria deles. 95% ou mais, eu nunca os abri. Só para eu parecer um pouco mais educado, se caso alguém me visitar, livros de verdade, não de mentira, a única coisa que eu li entre eles é algum alguns romances, alguns livros de história, mas nenhuma das outras coisas eu li, mas obviamente as pessoas. É, me entregam livros, elas acham que eu devo me educar em yoga, porque eles podem ver que eu sou iletrado. Então eles querem me letrar sobre yoga. Então eles me deram alguns livros. Um, um papel de arte com muitos diagramas, com muitas coisas, pinturas, tudo isso. Então, ontem, por algum motivo, eu estava perto de uma estante de livros e eu vi Yoga Sutras. Esse problema aconteceu porque o nosso livro novo é intitulado como Karma Sutras. O publicador está tendo algum problema porque eles acham que vai ser lido como Kama Sutra. Eu disse que talvez na América as pessoas vão ler como Kama Sutra, mas existe Yoga Sutras, existe Shiva Sutras, Brahma Sutras. Existem vários sutras. Sutra significa que é uma forma, é como um fio que junta as coisas. Então, eu estou tentando ainda convencer o publicador que Sutra, a palavra Sutra, deve ficar lá, porque em longo prazo isso fará uma diferença. É uma pena que nos Estados Unidos as pessoas apenas ouviram sobre Kama Sutra. Então, eu vi esse Yoga Sutra e eu peguei esse livro. Eu sempre abro o livro em uma página no meio. Eu não começo no começo porque eu não aguento essas introduções. Então, em uma página eu abri, e, e eles botaram a forma em sânscrito e a versão em inglês disso, e um autor, que eu não sabia se era um autor indiano ou americano, explicando os Yoga Sutras de uma maneira tão horrível e ridícula. Então, eu apenas vi uma página. Recentemente, um, uma das mensagens diz: confiança e estupidez é uma combinação perigosa e geralmente elas vêm juntas. Em três dias no Twitter, as pessoas estão falando mal de mim, como eu não entendo o que é confiança. Três dias eles estão fazendo twitters contra mim porque confiança e, estu e estupidez vêm juntas. Esse homem era uma, um exemplo muito bom de confiança e estupidez andando juntas. Então ele interpretava os Yoga Sutras? Talvez ele não tenha fechado seus olhos por dois minutos em sua vida, mas ele interpretava os Yoga Sutras, as coisas mais ridículas, explicações mais ridículas do que sobre o Sutra era. Bem, isso é o que Adiyogi queria mudar, porque ele, ele fez com que essas sete pessoas absolutamente investissem nele antes que qualquer coisa pudesse acontecer. Isso é muito difícil no século 21, mas, felizmente, de muitas maneiras, estamos indo melhor que a Adyogi porque temos mais do que sete pessoas, mais do que sete pessoas, e eu não sei o número exato, mas eu acho que 11 ou 21, quando Gautama é, atingiu seu Mahaparanirvana, depois que ele foi envenenado, ele sabia que ele não ia conseguir, então ele não podia se sentar, então ele estava deitado e ele disse: apenas aqueles que estão realizados devem estar comidos nesse ponto porque ele não queria perder tempo sobre ficar preocupado. As pessoas iam ficar preocupadas, iam começar a chorar e iam querer trazer um médico. Então ele queria apenas aqueles que estavam realizados. Eu não tenho certeza sobre o número, porque em alguns lugares eu acho que eles disseram 11, em outros lugares eu vi que eles dizem que foram 21. Eu não tenho certeza sobre isso. Mas vamos dizer, 21 pessoas se reuniram. Bem, você sabe, Jesus, na última ceia, quando ele sabia que sua vida estava chegando a um fim, apenas doze pessoas se juntaram, e você sabe, na verdade, foram apenas onze. É um doze falso. Então, assim, Krishna, um, um ser tão fantástico, apenas uma pessoa, nesse sentido, estamos indo muito bem. Eu tenho mais que 11, 12, 21. Eu acho que sim. Isso é porque, uma coisa é, todos esses grandes seres, as contribuições que eles trouxeram e as culturas que eles criaram. Bem, algumas pessoas se, é, se tornaram fã-clubes. Lutando um contra o outro, um fã-clube de Shiva lutando contra o fã-clube de Krishna, ou de Krishna lutando contra o fã-clube de, de, fã de Shiva, ou de Rama lutando contra o de Krishna. Recentemente teve uma grande controvérsia, porque alguém que apenas. que uma pessoa que falava apenas de Rama, parece que ele falou alguma coisa. Como degenerativa a Krishna, e, havia um, e houve um, um grande falatório sobre isso. Então, os fã-clubes vão lutar, mas há pessoas sensatas que entendem as diferentes, os diferentes, as diferentes linhas de conhecimento. Então, através dessas linhas, as pessoas evoluíram para certos níveis de entendimento e receptividade. E também por causa da população, ninguém tinha 7,4 bilhões de pessoas. Nenhum desses grandes seres tinha esse, esse número. Então, naturalmente, nós temos que ter números maiores do que eles tinham. Talvez 10 mil vezes mais pessoas do que na época de Adiog, mas no começo do século 21. A gente cresceu de 1,6 bilhões para 7,6 bilhões, seja lá o que for. Então há literalmente quatro vezes, talvez cinco vezes mais. Então você pode imaginar, há 15 mil anos atrás, qual era a população de seres humanos e quanto há agora. Então a gente tem que multiplicar, não podemos ganhar tanto crédito. Então, agora, a aspiração, as sementes da aspiração, a gente vem cultivado por muitos, muitos anos. Felizmente, nós também temos ferramentas de comunicação que ninguém nunca teve na história da humanidade que a gente pode se comunicar com o mundo todo. Agora, está estimado que tocamos um bilhão de pessoas. Pelo menos um bilhão de pessoas viram dois ou três vídeos. Isso vai multiplicar para dois a três bilhões de pessoas em dois ou três anos. Então, essa vantagem ninguém mais teve. Então, não podemos reclamar dos números, mas nós podemos é, aumentar mais. E com pessoas que, que vejam o Guru como um Dharma, como as pessoas possam respirar o Guru. E o seu próprio ser seja o guru, então a vida ficará muito fácil. Eu não precisarei trabalhar muito muito arduamente. Namaskaram Sadhguru. O pessoal da Índia está lento. Eles estão entendendo sempre lentamente. Só depois de 30 segundos que eu falo algo, as suas faces se abrilhantam. Por que vocês estão indo tão lentos? Ah, agora eles entenderam. Namaskaram Sadhguru. Eu acabei de voltar para casa, depois de três meses de lockdown no ashram. Eu sou eternamente grata a você e a todos vocês que eu estou de volta em casa e, e quero ajudar o Guru e as pessoas daí do ashram. E eu gostaria de perguntar o que eu posso fazer pelo meu guru. É o Adiyogi fazendo a pergunta? O que você pode fazer pelo seu guru? Eu acho que eles já tinham a pergunta na sua em suas cabeças. Eles não ouviram o que eu estava dizendo esse tempo todo. De qualquer maneira, o que você pode fazer? Bem, você não precisa fazer nada ao guru, porque ele não é ele ou ela, nem ele é isso ou aquilo, então você não pode fazer isso ou aquilo por ele. Você deixa-o em paz. Mas, Você está se esforçando pelo seu bem-estar. Ele está se esforçando pelo bem-estar de todos. Se você pode expandir seu esforço para o meu bem-estar, para o bem-estar mais abrangente, então. Fará a vida dele um pouco mais fácil? E ele poderá ser um fracasso um pouco melhor do que ele é agora? Quando eu falo um fracasso um pouco melhor, você sabe, eu já falei sobre isso várias vezes, quando eu tinha 25 anos, quando eu realizei que, quando eu não bagunço com a minha mente, eu posso ficar extasiado em qualquer momento de minha vida, quando eu experimentei isso de várias maneiras, em, em vários tipos de situação em, situação, em qualquer situação, se eu apenas tirava a mão da minha mente, eu apenas caí em êxtase. Aí eu falei que era isso. Então eu achei que eu era o primeiro a descobrir isso. Eu sou como Columbus. Columbus descobriu a América. Antes dele, há milhares de anos, as pessoas estavam vivendo aqui, mas ele descobriu. Similarmente, nos livros de história da Índia, a gente lê: Vasco da Gama descobriu a Índia. Esse rapaz de Portugal veio e descobriu a Índia? Não, já estava lá antes disso. Estamos lá há milhares de anos, antes disso, como uma cultura muito bem organizada. Assim mesmo, eu descobri que se eu não bagunçar com minha mente, eu estou extasiado, porque. Porque desde minha idade de infância, eu tenho que lhe dizer, dentro de mim eu eu, eu era tão arrogante que eu nunca lia nada. Eu pensei ou eu nem mesmo pensei porque a vida me engajou. Desde muito pequeno, plantas, animais, sapos, peixes, insetos me engajavam tão profundamente, as cobras, que eu nunca pensei que era necessário abrir um livro e ler. Então, definitivamente, eu não li o Yoga Sutras. Apesar de eu estar praticando yoga, Intensamente, mas nunca li o Yoga Sutras. Eu me lembro, quando eu fui para Mahaliri Swami's ashram, para o meu primeiro contato com o yoga. Eu, muitos anos depois que as coisas aconteceram comigo, eu me lembro, Sempre haviam livros de yoga escritos, em, por exemplo, Yoga Sutras escritos em Canadá, numa biblioteca de 34 livros. Mas eu me lembro de ter visto todos os títulos dos livros, mas eu não queria ler nenhum deles, porque a vida estava sempre me engajando. O que estava acontecendo dentro de mim, em volta de mim, eu estava muito engajado nisso, eu nunca pensei em ler alguma coisa. Apenas os livros compulsórios como livros de texto. Esse também eu li apenas 35%. Porque eu apenas li isso, esses 35%. Eu nunca li os Yoga Sutras yoga Chitta vritti <laughs> nirodha Isso eu ouvi muitos anos depois então quando eu realizei que quando eu não bagunça minha mente eu estou estaseado Isso pode ser muito facilmente feito e eu posso e eu sei fazer isso Eu me sentei e fiz um plano Em dois anos e meio eu farei o mundo inteiro extasiado e vocês estão ainda olhando para mim viu 38 anos bem aqui e ali vemos lágrimas de êxtase mas não o mundo todo isso não aconteceu Estamos ainda nos esforçando, e as pessoas estão tão investidas em suas misérias, eu nunca imaginei que as pessoas podiam estar tão investidas em seus, seus sofrimentos, eles não vão deixá-los, não importa. Eu não sabia disso quando eu tinha 25. Eu pensei: se você der uma opção melhor, todo mundo vai cair dentro. Mas não, eles não vão deixar o familiar porque eles estão tão investidos em suas inseguranças e misérias. Então, dito isso, mas, como eu disse, não estamos indo muito mal. Nós estamos, eu vou realmente falhar em meu tempo de vida. Eu não sinto dessa maneira, mas você pode ver. Está no entardecer, essa não é a manhã da minha vida. Está indo para o anoitecer. Não ainda no, no, no pôr-do-sol, um pôr, ainda existe alguma coisa antes. Antes do pôr-do-sol, existem várias cores ainda. Mas, em termos de tempo, energia e o tamanho da população, a gente sabe que a gente vai morrer com esse fracasso. Se você pode aumentar minha porcentagem. Se você pode ser uma parte que aumente essa porcentagem. Não apenas quando você visita o Yoga Center, você está sempre nisso de acordo com sua capacidade. Eu não estou lhe pedindo para fazer as mesmas coisas que mais outra pessoa está fazendo ou que eu estou fazendo. Em sua capacidade, se isso importa para você. Agora você disse, esses três meses de lockdown, eu realmente gostei do Ishi Yoga Center. De muitas maneiras, o Yoga Center, e aqui também, muitas pessoas não tinham entrado aqui antes do lockdown, mas agora são 3 mil pessoas e muitos trabalhos nas vilas. Nenhuma infecção, todo mundo absolutamente a salvo. As pessoas podem se mover, todos os protocolos sendo seguidos, o sadhana acontecendo. Ou com colaboração do tempo, as pré-monções vieram antes. Com tudo isso, os últimos três meses foram maravilhosos, eu devo lhe contar. Nos últimos 40 anos ou mais, 45 anos, eu nunca fiquei em casa por mais de dez ou doze dias. Pela primeira vez, eu fiquei em casa, dormindo na mesma cama, por oitenta e cinco dias. Muito bom! Comendo bem, dormindo bem, sem viagens. Bem, foi bom para você. Eu estou feliz, mas você tem que entender isso. Essa coisa boa que você experienciou com isso. Tem muitas pessoas lá que estão trabalhando sem parar, apenas para essa coisa, que isso tem que acontecer para mais pessoas. Então, se você quer fazer algo para mim, isso é o que você deve fazer? Como eu devo fazer? Você me diz: qual é a sua capacidade? Se você tem tempo. Nós podemos dizer o que você deve fazer. Se você tem outro talento ou capacidade, nós vamos dizer o que você deve fazer. Se você tem dinheiro, nós dizemos o que você deve fazer. Essa é a maneira mais fácil. Porque todas essas coisas são necessárias. A gente precisa de um esforço de um número significativo de pessoas para que nós vamos ser um fracasso um pouco melhor. E a gente vai ter certeza de que nos próximos próximos anos nós definitivamente vamos atingir uma trajetória mais ampla. E se você quer ser parte disso, você poderá ajudar da maneira que você puder. Muitas coisas estão indo, estão acontecendo agora. Uma coisa é o Inner Engineering, engenharia interior online com desconto para todos. E, de graça para os profissionais da, da saúde, eu estou feliz que 85 mil médicos fizeram uso do engenharia interior. Muitos estão compartilhando que tem, tem acontecido uma grande diferença em seus trabalhos, porque eles estão numa situação muito difícil. Também, da mesma maneira, com os oficiais da polícia. Então, eu acho que acho que 175 policiais na Índia morreram de Covid, porque eles estavam aplicando os lockdowns. Provavelmente, em nenhum outro lugar no mundo, os lockdowns aconteceram de forma tão rígida como na Índia. Então, os lockdowns estão falando por si só, no resultado que a Índia tem atendido, levando em consideração o número populacional que a Índia tem, então muitos deles não estão visitando nem suas famílias, que eles estão com medo de que seus familiares peguem o vírus. Uma senhora doutora compartilhou isso, infelizmente, que seu marido tinha diabetes, então eles garantiram que ele nunca poderia sair de casa, mas ela estava servindo no hospital e, em alguns dias, ela ia para casa para pegar suas roupas e coisas assim. Você tem que lavar suas roupas e fazer coisas. Então, ela foi para casa algumas vezes e ele morreu. Ela estava compartilhando num vídeo que fui eu eu que fiz isso com ele, ele não saiu de casa, mas eu trouxe isso para casa. Então, essas coisas estão acontecendo com as pessoas. Então, estamos oferecendo tudo isso. Se você tem que oferecer algo de graça, todos nós temos que trabalhar extra para manter isso acontecendo. As pessoas acham que essas coisas caem do céu, não é assim. Então começamos esse movimento chamado Sangamitra. Mitra. Isso é sobre. Muitas pessoas sempre me disseram como podemos contribuir mais. Até agora, como uma regra, eu nunca. Pedir dinheiro, somente nessa situação do vírus, eu vi que pessoas estavam começando a morrer de fome em volta de nós, então precisamos de dinheiro. Então, felizmente, as pessoas responderam: nós podemos cozinhar para 13 a 15 mil pessoas por dia, e nossos garotos estão nas vilas em volta. Fazendo esse trabalho. Isso talvez não seja entendido em várias partes do mundo, mas na Índia, os diaristas, se eles não vão trabalhar por uma ou duas semanas, eles estão perdidos, a economia deles acaba. A única maneira é ficar com fome. Eu comecei a ver que isso estava começando a acontecer, mas na Índia rural, isso estava começando a acontecer, e a gente chegou lá, e muitas pessoas estão contribuindo. Então, existem vários aspectos nisso. A gente não quer é, ter muitas causas sociais, mas o Calvary Collin está lá, isso está acontecendo, mesmo com a pandemia. É, 11 milhões de mudas estão sendo plantadas nas terras de agricultores. Plantadas pelos agricultores, então você pode esperar que 90% a 100% delas vão sobreviver, porque elas estão sendo cultivadas como, como mudas. Então, isso trará um, uma vida melhor para os agricultores. Então, também queremos que um terço da alimentação dos seres humanos vem das, das árvores. Esse é o projeto do Calvary Collin. Essa é uma necessidade. Um terço da comida deve vir das árvores. Se você for pelas estatísticas, nós estamos começando estamos no processo de, um, de, um, de, um, de lançar um projeto chamado Conscious Planet. Isso é sobre. Fazer com que as pessoas fiquem mais conscientes, porque a inconsciência é o único problema no ser humano nesse planeta. Até mesmo agora essa pandemia voando por aí é basicamente porque não somos seres humanos conscientes. Se fôssemos mais conscientes, facilmente poderíamos conter isso. Tudo o que levaria é, por exemplo, hoje. No Guru Purnima, toda a população, pelos próximos 15, 14 dias, nós não entramos em contato com ninguém, apenas fique com você mesmo. A pandemia irá embora, as pessoas não vão morrer, a economia não vai. será ruída. Tudo isso não é necessário se apenas fôssemos conscientes. Uma coisa é ficar consciente é como estar dentro de nós mesmos. Porque outra pandemia está se desdobrando rapidamente, que é, economia, que é a pandemia ecológica. Essa pode tirar muitas, muitas mais vidas, vidas do que o vírus está tirando. Será um desafio muito maior. Nem mesmo na próxima geração, nessa mesma geração, isso poderá acontecer. Eu não quero entrar nesse detalhe hoje, mas existem movimentos assim. Então estamos olhando para como as pessoas podem participar. Você pode contribuir cinco rúpias, 10 rúpias, mas de uma maneira firme, dependendo do volume de finanças que temos, porque nós nunca nos vendemos, nunca vendemos nossa liberdade. Funcionamos como uma organização imparcial. Não estamos ligados a nenhuma grande corporação ou grande fundo. Essa é a razão pela qual não temos grande quantidade de fundos, porque a maioria dos grandes fundos vem com exigências secundárias, infelizmente. Então, nossas contribuições sempre vieram das pessoas. Então, estamos vendo como isso pode acontecer. Uma coisa é levar essa possibilidade de como um ser humano pode. Gerar a qualidade de sua vida, ou sua vida, de dentro para fora. A qualidade de sua vida é determinada por dentro, não por fora. Se é só uma coisa acontece, se você souber como ficar extasiado por sua própria natureza, se isso acontecer para ao menos 60% da população, não haverá é, desafios ecológicos. Desafios ecológicos são consequências... De seres humanos em procura de bem-estar, cortando o planeta ao meio. Se o bem-estar humano está garantido, o ser humano funcionará de uma maneira muito mais consciente. Uma parte disso, se você quer ser parte dessa sanga, você não precisa fazer nada para mim. Veja, as pessoas estão cuidando de minha comida. Nas últimas duas, três vidas era um problema. Agora eu estou sendo bem alimentado. Então você não precisa fazer nada para mim. O resto é parafernália. Nós podemos viver. Não temos problemas com isso. Então você não precisa se preocupar em fazer alguma coisa para mim. Primeira coisa é. Você se esforçar em ser um ser humano feliz, esse é o seu primeiro esforço. O seu segundo é: como, como ajudar no esforço que eu tenho tido em ver todo mundo ficar alegre e radiante? Nesse processo você pode participar. Por favor, participe. O Sangamitra está aí. Você pode se contactar e participar de várias maneiras. Vamos fazer isso acontecer. Essa é a nossa vida, é nosso momento no planeta. Todas as coisas maravilhosas que fazemos é com a gente. E o que a gente não faz também é nossa responsabilidade. As coisas horríveis que fazemos uns com os outros também é de nossa responsabilidade. Namaskaram Sadguru. Você nos contou uma história linda de Swami Vivekananda e Ramakrishna Paramahansa. A mãe de Swami Vivekananda estava seriamente adoecida e Ramakrishna disse: se Vivekananda rezasse para Kali para recuperar a saúde de sua mãe, Ramakrishna falou que nunca mais veria Swami Vivekananda de novo. O que está tão errado em rezar para a saúde de sua própria mãe que Ramakrishna chegou a dizer que nunca viria sua me viver com de novo? Agora você está expondo como horríveis são os gurus? Veja: existem muitos aspectos em nossas vidas. Desses muitos aspectos, um guru significa. Eu sei que a palavra guru é usada de forma variada hoje em dia, marketing guru, ou seja lá o que for. Nós não estamos usando a palavra nesse contexto. Quando dizemos guru, estamos dizendo sobre uma pessoa que está comprometida pela natureza suprema de quem você é. Bem, Ramakrishna dizendo o que ele disse, ele não iria dizer isso para todas as outras pessoas ou devotos que estavam por perto. Ele disse, ele disse isso apenas para viver cananda. Você tem que entender isso, porque ele não iria falar sobre não ter suas emoções sobre sua mãe. Ou sobre a saúde dela, ou procurar ajuda divina para sua mãe, para outras pessoas, ele iria dizer, vá lá, rezar, mas para viver Cananda ele disse assim, porque ele está esperando que esse homem faça algo muito mais do que os outros vão fazer. Se ele tem que fazer essas coisas, ele não pode ficar perguntando que ele não é alguém que fica em frente a Devi pedindo uma coisa ou outra. Então, para a saúde de sua mãe, o que naquele momento ele estava precisando era dinheiro, então ele queria pedir dinheiro. Se dinheiro não funciona, qual é a próxima coisa? Você pede por um milagre. Se milagre não funciona, qual é a próxima coisa? Você pede para ressuscitar os mortos. Então, Ramakrishna conhece a progressão disso. Inicialmente, você vai dizer: Minha mãe deve estar doente, mas ela fica doente. Então você diz: Eu devo ter o dinheiro para o tratamento. Aí não funciona, daí você quer um milagre. Simplesmente assim, ela se torna boa, mas de repente ela morre, então você quer ressuscitar os mortos? Então, Ramakrishna olhou para isso e, acima de tudo, ele está olhando, ele está preparando Vivekananda para ser seu instrumento. E ele quer um instrumento bom. Não um instrumento que não seja bom. Então, preparando o seu instrumento é muito mais importante do que a mãe de Vivekananda. Isso não é um contra o outro. Mas, hoje em dia, mesmo você, aqui nos Estados Unidos, não. Quem era é o, o guru de Ramakrishna? Você sabe o nome do pai dele? Você sabe o nome da mãe dele? Você sabe seu tio, seu irmão? Você sabe apenas o nome do seu guru, porque para Vivekananda, Ramakrishna se tornou seu Dharma, ele respirava ele. Mas agora, pressão social está botando um passo para trás, então o guru vai deixá-lo dar um passo para trás ou para frente? Essa é a questão que você está perguntando. Eu, se eu fosse viver Canadá, eu ia querer ser levado para frente, não para trás, em minhas emoções. E de qualquer maneira, se o dinheiro poderia salvar a vida dela, eu tenho certeza que Ramakrishna iria prover alguma coisa. Mas você está procurando ajuda divina? Não. Isso é algo que todos vocês devem entender. Isso aconteceu em volta de mim várias vezes. Você inicia alguém em um processo poderoso? A próxima, a próxima coisa é a pessoa quer ajudar seu tio, sua mãe ou sua prima de segundo grau eles querem fazer com que eles passem na, nos exames ou eles querem ganhar a loteria ou eles querem que eles, ganhe, que eles sentem miraculosamente na sua, no seu leito de morte no momento em que eles fazem isso eles vão balançar tudo dentro de si mesmos se, eu estou dizendo se Vivekananda rezasse para o que quer que fosse o que ele queria, ele se tornaria um caso psicológico, absolutamente. absolutamente. Então, o trabalho do guru vê que isso não aconteça. Mas no século 21, muito difícil fazer com que eles ouçam. Vive no século 21. Século XIX. No século XIX já haviam tantos problemas. Agora imagina os meus problemas. As pessoas vão sentar em frente a Devi e pedir todo o tipo de coisa, porque eles estavam fazendo isso no Dhyanalinga. Então eu falei: ok, então vamos fazer um lugar para que eles peçam essas coisas. Porque em qualquer lugar que haja um, um senso enorme de energia que está te botando para frente, em um certo espaço, então quando você está se movendo nessa velocidade, porque você está preocupado com a árvore, você vai segurar a árvore, seu braço irá ficar. Você perde algo, vai quebrar você. Então, Ramakrishna. Está querendo que ele seja um foguete e o foguete quer fazer isso. Não. A trajetória do foguete já está, já está predestinada. Se você fizer isso ou aquilo, será um foguete desastroso. Então, nesse contexto, ele diz isso. Porque se você fizer isso, está terminado entre você, porque isso será um foguete quebrado. Alguém vai pegar isso? Você pode achar que vai para a lua, mas de repente vai para o oceano. Alguém vai olhar para isso? Não. Está acabado. Terminou. Então, nesse contexto, Ramakrishna disse: hoje, se ele tivesse feito aquilo, estaria tudo acabado. Ninguém veria isso, porque o que eu faria com um instrumento quebrado? Hoje, você ouviu de sobre Ramakrishna. Por causa de Vivekananda. Se esse instrumento tivesse sido quebrado naquele dia, bem, a oferenda de Ramakrishna para o mundo seria arruinada. Eu estou feliz que você não pegou Krishna, porque Krishna disse. Quando Arjuna disse: Eu não quero matar todas essas pessoas, Krishna disse. Você deve matar todas elas, aí você vai se realizar. Isso ainda é pior. Exemplo, mas é a maneira que é. Quando você procura a natureza suprema, quando você procura a fonte de sua existência, pequenas coisas, arranjos em sua existência não significam nada. Se significa algo, você faz algo para alguma pessoa, não porque significa algo para você. Deixa eu te falar, no guru Purnima, não fale para ninguém, ok? O que o que quer que eu esteja fazendo, servindo as pessoas que estão com fome, educação para milhares de crianças. Ajuda médica, as iniciativas de saúde que estão indo por aí, plantando árvores, Calvary. Todas essas coisas eu estou fazendo porque significa algo para eles, não porque significa algo para mim. Se eu fecho os olhos, o mundo se acabou para mim, com todo mundo. Eu estou falando não sobre você ou alguma outra pessoa, todo mundo, todo mundo, isso significa todo mundo. Se eu fecho os olhos, todos vão embora, eles estão mortos. Mas eu faço essas coisas porque significa algo para eles. Sem preencher essas coisas, eles nunca vão aspirar por algo maior. Agora, alguém está com fome? Você vai falar sobre iluminação? Isso é crueldade. Então, alimentamos? Não porque Eu tenho grande satisfação em alimentá-los? Não, eu tenho sempre, estou sempre dizendo, eu não tenho nenhuma satisfação em nada que eu faço, incluindo o trabalho espiritual. Sempre que alguém me pergunta, você deve ter muitas alegrias por estar fazendo todas essas coisas. Qual é o meu problema? A sua alegria, sofrimento, eu não tenho problema. É o problema deles. Porque eles têm um problema, eu chego até eles. Porque eu não vejo eles diferentes do que eu sou. É por isso que eu chego neles. É só por isso. Mas se eu fecho os olhos, o mundo terminou para mim. O tanto trabalho está acontecendo. Quem vai quem vai carregar seu legado, Sadhguru? Ninguém. Se eles quiserem, eles vão carregar. Se não quiserem, não vão carregar. Eu deixo isso para eles. Se eles não estão vendo valor. Se as pessoas não estão tendo valor, não estão vendo o valor do que está acontecendo, vamos converter isso em um hospital ou alguma coisa? Porque isso é como as organizações espirituais sempre acabam. Mas eu não acredito que a Isha Foundation vai acabar dessa forma, porque eu vejo que muitas pessoas veem o valor disso. Eu constantemente crio impedimentos em seus trabalhos para o trabalho se tornar mais difícil. Isso é na, nenhuma satisfação sádica. É só para ver quanto significa para eles. Eles provaram que significa muito para eles. Morte ou vida, eles farão isso. Seja se eu estiver aqui ou não, eles vão fazer isso. Então, talvez não todos, mas muitos deles vão fazer assim. Então, isso vai continuar por causa disso, porque isso significa muito para eles, não necessariamente porque significa é, vai adicionar a vida deles. Isso não adiciona nada à minha vida, mas isso significa muito para todas as outras vidas para fazer. Vamos fazer. Se você escolher não fazer, muitos yogis não fazem nada. Eles simplesmente se recolhem. Nada de errado com eles. Então, Ramakrishna é está. Fazendo uma trajetória para um projétil que ele está atirando. Agora, esse projétil está tendo sua própria mente, suas próprias emoções, então isso é perigoso. Se você está atirando um foguete para Marte ou para a Lua e vai parar no Hawaii, no Havaí, o Havaí será destruído, com certeza. Então. Essa é uma dimensão diferente. Nós nunca podemos julgar, julgar por suas emoções, pelos seus valores. Isso é porque eu disse, quando você entra em contato com o um guru, você pode ou usá-lo como uma inspiração que irá arrastá-lo de um lado para o outro. Há muitos jovens no Yoga Center. Que chegam inspirados, mas de repente vêm as garotas e aí se casam. Nada de errado, mas eu estou dizendo assim: se você continuar indo e os, as pequenas necessidades sejam olhadas, não tem problema. Mas se você troca a trajetória, muda a trajetória, então é melhor a gente não. É, empoderar você. Então, como eu disse, eu não estou no estado do pôr do sol, eu ficarei muito mais colorido, vocês vão ver, mas agora. Agora está quatro da tarde, pensando assim, é, pensando como um dia para mim. Ah, no, no verão, o sol está se pondo às oito horas, então existem algumas horas ainda. Mas. Quando é quatro da tarde, a intensidade do sol não é como o meio-dia. Está ficando mais bonito, mais legal, mas ao mesmo tempo está ficando seletivo. Quando o sol está lá em cima, ao meio-dia, está brilhando para todos, para todos, porque está lá em cima. Quatro da tarde. A não ser que você bote seu pescoço para fora, ele não vai brilhar em você. É onde está indo agora. Então, você deve decidir se eu sou uma inspiração para você, ou eu sou. O quê? um amigo, filósofo ou guia para você, ou eu sou uma porta para você, uma passagem que você fica preso, ou se eu sou uma destinação para você, ou se eu me tornei o seu Dharma, você tem que decidir, porque não é meio-dia que o sol brilha para todos. Você tem que se esforçar para isso brilhar em você. debate Após a morte recente de um astro de Bollywood, tem tido um debate sobre nepotismo. Algumas pessoas acham que é o karma que você nasce com certos privilégios? É verdade? Eu sei que Hollywood é um lugar Eu me recuso a usar outra palavra. Porque eu acho que é um pouco ridículo usar essa palavra, mas todo mundo está usando essa palavra, mas de qualquer maneira. O, o cenário de cinema de Mumbai perdeu uma, um astro. Bem, você pode sempre. Ele cometeu suicídio. Ele devia ter, acho que, 30 anos de idade. Eu somente o vi depois de sua morte, eu não o tinha visto antes. Eu sei muito pouco sobre o cinema indiano. Então esse homem, que tinha um, um, um filme muito bem-sucedido, estavam olhando para ele como uma promessa, um talento. De repente, uma manhã ele cometeu suicídio. Então as pessoas estão chocadas. Bem, você está particularmente falando que isso é devido ao nepotismo. Bem, isso pode ter adicionado as coisas. Mas você deve entender que todo ano 800 mil pessoas tiram suas próprias vidas. Entre. 15 a 29 anos de idade, o suicídio é uma das maiores causas de morte no mundo. 800 mil pessoas por ano significa que a cada 40 segundos alguém está tirando suas, sua própria vida. Por que tantas pessoas querem tirar sua própria vida? Porque, em termos de comida, o mundo está mais organizado do que antes. Poucas nações ainda sofrem com fome. 30% da população humana é obesa. Isso significa que, definitivamente, não há falta de comida, mas. Em certas partes do mundo, outros 30% do mundo, infelizmente, são mal alimentados. Um pequeno número está, para, está com fome. De muitas maneiras, comparado com outros tempos do no planeta, nossa comida está mais bem organizada. Então, esse não é o motivo para a morte, que as pessoas estão lutando pela comida. Não, não as pessoas estão se matando Pessoas saudáveis estão se matando. Por que qualquer indivíduo quer tirar sua própria vida? Você faça uma coisa, vá lá fora e ache uma formiga. Veja, você tenta é, ameaçá-lo. A formiga fará tudo possível para salvar sua própria vida, porque essa é a natureza da vida. Uma formiga não pensa, ah, eu sou apenas uma formiga, qual o problema se eu morrer? Esse pensamento nunca acontece nela, porque ela é programada pela natureza, que a vida é a coisa mais significativa, a dimensão mais significativa que acontece com ele. Outras coisas nós não sabemos, mas ele sabe claramente que a coisa mais fundamental e significativa. É a vida por si só. Toda criatura nesse mundo entende isso. Apenas o ser humano, de alguma maneira, pode desfazer isso. Quando sua sobrevivência está em questão, você entende isso, mas quando a sobrevivência não está em questão, então as suas realidades psicológicas se tornam maiores. Do que existência. Por causa disso, muitos pensamentos errados e emoções começam a acontecer e você começa a se mover nessa direção. Bem, existem muitas pessoas constantemente me batendo porque eu disse que seja você, esteja você bem ou mal, é sua escolha. Às vezes, você pode ser infectado por alguma coisa infecções vêm de fora, isso é diferente. Mas coisas que você gera internamente, que são inteiramente suas escolhas. Você pode não estar consciente que são suas escolhas, mas são suas escolhas. Todos os sofrimentos que você tem, mentais ou físicos, são gerados dentro de você. Talvez seja tão fortemente gerados que você não tem como o que fazer sobre isso? Eu entendo isso. Mas, ao mesmo tempo, quão intenso é o problema que você sofre, como você sofre, é definitivamente controlado de dentro. Muitas pessoas vão para a depressão em vários momentos de suas vidas, quando as coisas não acontecem da maneira que elas acham que devem acontecer. Se as coisas não acontecem do jeito que você acha que devem acontecer, hoje você ficará deprimido. À noite você vai se sentar e vai conversar com o seu amigo e vai conversar sobre isso. Ou você vai dormir e amanhã de manhã você está fora disso. Isso está acontecendo com muitas pessoas. Mas algumas pessoas entram nisso e eles não são capazes de sair. Se a ladeira for muito íngreme, eles não vão conseguir subir de novo no próximo dia. Eles, eles duram por três a cinco dias, então eles procuram é, ajuda profissional. Se você procura ajuda profissional nos estágios iniciais, eles vão tentar te tirar disso. Você pode chamar isso de terapia ou do que for. Essencialmente, eles estão tentando te tirar disso. Talvez eles sejam profissionalmente treinados para fazer isso. Mas seus amigos e seus amados também vão fazer isso à sua própria maneira, ou você vai tentar fazer isso à sua própria maneira. Então, estou dizendo: se você está induzido a um estado de depressão, alguém pode te tirar disso, mas você também pode se tirar disso. Você deve entender: permanecer são é um trabalho muito difícil. Porque ficar louco é tão fácil. Permanecer são em cada, em toda a situação que você atravessa é muito trabalho. Alguém estava me perguntando essa pergunta sobre paz. A paz não é uma flor que floresce dentro de você. Você deve forçar, você tem que ter certeza que você vai ficar pacífico. Caso contrário, quando coisas que você não gosta acontecem em volta de você, se você se expõe ao mundo como eu sou exposto, onde 90% das vezes as coisas estão acontecendo de uma, maneira, de uma maneira que você não quer, então perder sua paz é muito fácil, a não ser que você se force a isso, que você bote isso em suas mãos, em sua responsabilidade, as rédeas em suas mãos. Daí você não ficará deprimido. Bem, por que você entra em depressão? Porque várias situações externas te, te levam a isso. Em, nas famílias, quando o suicídio acontece, alguém pode ficar culpado sobre isso. As pessoas pensam, ah, eu não deveria ter falado isso, porque se eu tivesse falado outra coisa, isso teria acontecido diferente. Muitos pais chegaram a mim. Com esse problema, que seus adolescentes cometeram suicídio apenas porque eles disseram alguma coisa. Eles disseram algo um pouco forte num certo momento, porque eles não estavam se comportando corretamente. Em um pequeno puxão de orelha, e eles vão e tiram suas próprias vidas. Os pais estão vivendo com esse sofrimento pelo resto de suas vidas, porque eles ficam pensando que foi culpa minha, eu não deveria ter falado isso. Mas não existe isso que você pode dizer qualquer tipo de coisa e nada nada pode acontecer, mas em algum momento você pode dizer alguma coisa e a pessoa pega essa coisa, mas a pessoa na verdade precisava apenas desse gatilho para isso acontecer. Então esse jovem morreu só por causa do nepotismo. Eu não sei, eu não conheço o homem, mas isso também tem um papel, possivelmente em sua mente, porque ele se sentiu como se ele tivesse sido colocado em uma competição que não era justa. Você não pode competir com alguém que é privilegiado. Eles vão ter conquistas, independente de seus talentos, e você terá que se esforçar muito. Bem, é assim que é para todos nós, que não nascemos com a coroa em nossas cabeças, que temos sempre que nos esforçar mais do que outras pessoas. Pode ser por causa de seu. porque você não tem seu tio em um lugar especial, ou sua cor não é certa, ou você não pertence à casta certa ou à religião certa. E todos os lugares estamos lidando com isso. Todo ser humano lidar com isso em vários níveis, de diferentes maneiras. Alguns vão se esforçar, outros vão superar, outros vão sofrer, outros, infelizmente, vão tirar suas próprias vidas, o que não deve acontecer. Eu diria que tirar sua própria vida é, principalmente. Por causa dos nossos sistemas educacionais, não tem nada mesmo em todo o processo de crescimento de como um ser humano deve lidar com suas capacidades, como eles podem lidar consigo mesmos. É tudo sobre consertar o mundo, sabendo sobre as galáxias lá fora, sobre cada átomo no universo, todas as coisas. Nada sobre esse aqui. Por isso estamos pagando um preço como uma geração. 800 mil pessoas, a cada 40 segundos, uma pessoa que não precisa morrer, morre por suas próprias mãos. Essa é a tra tragédia pior que aconteceu no mundo. E as pessoas estão esperando que esse número irá aumentar de, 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 em grande escala. O que é a grande escala, eu não sei. Mas isso é principalmente porque não há sistema ensinando como lidar com sua química. É por isso yoga, é por isso engenharia interior. É muito importante. Se você apenas aprende a sentir e a pensar da maneira que você quer, isso não vai acontecer em sua vida. Isso não deve acontecer na vida de ninguém, porque a vida é curta. Não é para você terminar com ela. Por tudo isso, o fundamental é você deve se tornar uma química radiante. Essa é uma coisa. Se você trabalhar, se provermos ferramentas para cada ser humano, agora estamos começando um movimento Nadu. Assim que essa pandemia for embora, nós vamos de vila em vila. Para ensinar uma prática chamada Surya Shakti, como gerenciar suas energias da maneira que você quer. Se você não gerenciar, elas vão ficar fracas. Elas não ficarão fracas por causa de questões fisiológicas, elas ficarão fracas surpresas com o peso de suas questões psicológicas. Por causa disso, elas ficarão fracas. Se você aprender a gerenciar como você pensa e sente dentro de você, isso não acontecerá com você. Isso deve acontecer. Se as pessoas vão chegar à sua natureza suprema ou não, não sabemos, mas devemos nos esforçar. Isso deve acontecer. Que sua experiência de vida, desde as pequenas coisas que estão acontecendo em suas vidas, isso deve ser sempre prazeroso. Isso nós podemos sempre mudar. Se todos vocês querem se esforçar, nós podemos criar uma geração onde a experiência de vida seja agradável. Eles não precisam de químicas na forma de drogas ou álcool, disso ou aquilo. Simplesmente, se sentarmos aqui,

Okay, please. Porque esse tanto de consciência está investido em todo ser humano. Namaskaram. Minhas bênçãos a você nesse dia. Dependendo de como você quer, eu estou disponível para você. São quatro da tarde.